Olá! Quem vos fala é Idun e bem-vindos ao vídeo de Night in the Woods. Jogo de aventura bem diferente que não enfrentamos monstros e chefe, mas coisas muito piores como responsabilidades, lidar com o fracasso e mistérios. Jogamos com a literalmente gata de 20 anos, Margaret Borowski, mais conhecida como Mai, que larga a faculdade e expectativas como a única da sua família e todo o seu grupo a ir para uma, para voltar para sua velha e pacata cidade de Possum Springs, morar com seus pais e ter uma vida sem rumo enquanto toda a sua volta cresceram para a vida adulta. Esse jogo foi jogado ao vivo no meu canal, que vai estar aqui na descrição. Por isso, se vocês ouvirem sons estranhos, eu falando com ninguém ou pouca edição, vocês já sabem. Curtam se gostarem, é muito, muito importante. Se inscreva para ter meus vídeos sempre à mão no seu coraçãozinho e ative o sininho se você quiser a notificação deles. Aqui na descrição também está as minhas redes sociais, segue lá, entra lá, etc. Também tem meu grupo de Discord de Steam para vocês entrarem e a gente sempre poder conversar. Também tem a playlist do meu canal desse jogo e também a playlist da trilha sonora desse jogo, que é maravilhosa. Eu espero que curta esse jogo lindíssimo, tanto quanto eu, que tem um gameplay bem diferenciado e interessante. Um grande beijo e bora começar. Vamos continuar gravando e vamos dar a parte que a gente parou. Eles falam da lua e tal, né? Eu já acabei de ler isso aí. Cara, eu realmente tenho esperanças que eu possa... Que eu possa fazer todos esses... Aí, ó, não dá. Continua travado, velho. Que coisa chata, velho. Essa é a única reclamação que eu tenho nesse jogo. Do nada, ele fica ultra travado quando a gente anda, sabe? E isso me irrita profundamente. Não, e é, o pessoal aqui do YouTube não vai nem ver o que aconteceu, né? Que foi o trabalho que foi pra conseguir fazer... O OBS pegar o jogo. Hoje minha mãe não vai estar aqui, né? O OBS pegar o jogo. O jogo parar de ficar travado. Tipo, porque pra mim o jogo tava completamente congelado. Mas no OBS, né? Que eu consigo me ver o que tá na minha tela do OBS. Tava funcionando normal, fluido normal. Cara, tipo, e tinha parado, velho, sério. Só que se eu fecho o jogo, dá problema pro OBS, OBS capturar ele. Ei. E aí, Mai? O que você tá fazendo? Apenas limpando. Como foi a votação do conselho? Nós perdemos. Eu perdi. Era apenas eu indo atrás disso, realmente. Nós conseguimos tudo isso. Espaço vazio. Poderíamos usar isso pra tantas coisas, mas... Você tentou. É tudo que nós podemos fazer. E Deus irá aparecer. Quando a hora for certa. O Bruce era meu amigo. Meu também. O Bruce também foi meu amigo. Você precisa de alguma ajuda pra limpar esse lugar? Isso seria legal, mas... Tem um hack atrás do shed, behind the church. Atrás da... Bem, eu não posso fazer isso agora, mas... vai por aí, Mai. Tipo, na live passada tava lisinho, entendeu? Lisinho. Aí agora, de repente, tá uma merda de novo. Aqui continua não dando pra pular. Essa caixa d'água aqui que eu fiquei tentando ir, não dá. Ai, essas travadas. Ah. Gente, se vocês estiverem aqui na live, vocês me assistindo e no YouTube, me desculpem. Eu realmente não sei porque tá desse jeito. Eu não tenho uma máquina ruim, tá? Eu tenho uma boa máquina. E simplesmente tá desse jeito. Vocês vão ver que alguns episódios atrás tá assim. Normal, tá tudo lisinho. E alguns episódios atrás vai estar tudo travadão. E eu não tenho a menor ideia do que o jogo fica assim. Essa é a única reclamação que eu tenho desse jogo. É, você irá parecer muito mais amigável quando você estiver coberto de neve. Ok.
Não, hoje tá foda, cara. Olhada, minha mãe não vai estar aqui. O que é bem estranho. Vamos ver essa porta, vamos ver se eu posso entrar na biblioteca aqui. Legal, posso. Vamos tirar uma soneca. Ou não, dessa vez não vamos dormir. Cara, da outra vez algo muito louco aconteceu quando eu vim aqui. Ah, só sentar mesmo. Beleza. Mas é legal essa parte que tá aberta. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Pra quem não sabe o que a pastora aqui tava falando, ela tava falando de tentar... A igreja tá com muito espaço vazio e ela tava tentando tornar esse espaço vazio da igreja um abrigo, né? O Bruce, ele chegou na cidade, ele tava sem casa e tudo mais. Então, ela queria que a igreja virasse um abrigo, né? Porque tem muito espaço sobrando, só que... Isso aqui, né, eu não sei se nos Estados Unidos é todo lugar assim, né, mas eu já vi série que tem esse tipo de coisa, que tem um conselho da cidade, né. Tem um grupo de pessoas que não seria bem um prefeito, cara, é um pequeno grupo de pessoas que decide as coisas da cidade, né. Tipo, sei lá, se nós vamos, como é que vai ser o festival, os gastos do festival, sabe, essas coisas que acontecem na cidade. Aí o conselho votou pra ver se aquela parte dali da igreja poderia virar um abrigo, né? E parece que eles foram contra, né? Então vamos falar com esse menino que eu nunca lembro o nome dele. Hey, você tá bem? Hey. Eu vi que você esteve no hospital ou alguma coisa assim. Ah, sim. Pra quê? Eu caí na ravina quando eu estava correndo na floresta de noite. Por quê? Ah, bem, sendo... Cheia de como é que era, né? Sendo perseguida, né, talvez, por um culto da morte de tios conservadores. Certo, você não tem que me contar. Eu tô te contando. Então, você tá realmente bem? Sim. Apenas foram uns poucos dias estranhos. Ok, eu fiquei preocupado. Ah... Eu sou super, super forte. Nada irá me pegar tão cedo. Que bom. Ah, bom, isso é bom. Eu imagino se algum dia eles irão encontrar quem fez merda. Quem fez merda com os caras. Os caras? Um mural no túnel. Ah. Eu fiz isso. Foi ele, cara. Eu tenho que ver o nome dele. Quê? Por quê? Eu não sei. Não tinha razões? Por que você se importa tanto? Eram os caras. Eram os caras. Os caras são sagrados. Por quê? Eles são tipo... fazem parte desse lugar. Todo esse lugar tá totalmente está realmente totalmente ferrado. E ninguém se importa. Eu queria que as pessoas notassem que as coisas não estão ok. Essa cidade é tipo um filme de horror que nunca acaba. Caraca, cara, eu tô impressionado. O pessoal realmente detesta a cidade. Essa cidade não tem nada de tão ruim assim. Ela só não tem coisas demais. É uma cidadezinha pequena, sabe? Só porque você não tá sempre super progredindo, não quer dizer que seja realmente horrível. Não precisa ter um culto pra proteger, entendeu? Nem é um bom. É, isso pode ser uma droga. Mas é o nosso filme de horror. E isso é meio que legal, né? Sim, mas... Sim, eu sei. Eu tenho a mesma coisa dentro de mim. A coisa. Eu sinto como se ninguém se importasse. Tudo é apenas uma droga pra sempre. Tem coisas vindo pra nós. Acontecendo com a gente. Sim, mas tipo...
Isso não é um aviso. Isso não é um aviso. Eu sou boa em attacking. Mas algumas vezes as coisas são grandes o suficiente e ruins o suficiente. Então, dessas que são imatáveis. Não sei se tem de chamar pra isso. Mas você sabe, a vida continua. Sim. Sim, isso não é realmente reconfortante. Bem, eu continuo trabalhando pra falar sobre mim mesma. É justo. Você sabe. É, a sua família faz alguma coisa pra esse feriado? Meu pai costuma ficar fora no Thanksgiving, né? Mas ele vem pra casa para Longest Night. Longest Night deve ser algum tipo de evento ou festival que tem aqui. Você deveria vir pra ação de graças na minha casa. Ah, não, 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 não. Ah, vem. Ah, qual é? Nós temos 4 cadeiras e tem só 3 de nós. A outra cadeira geralmente só tem lixo nela. Não, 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 eu não posso. Por que não? Tá legal. Tá legal, tá legal, tá legal, tá legal, tá legal, tá legal. Ei, tá tudo bem. Nós podemos falar sobre isso depois. Obrigado. Obrigado. Você tá bem? Posso fazer alguma coisa? Não, é que... É legal, eu apenas preciso sentar aqui e ser... ficar quieto por um pouco, um tempo. Ok, eu deixarei você em paz. Vejo você amanhã, provavelmente. Mai? Yep. Obrigado por sair comigo. Sem problema, criança. Tente não queimar nada por enquanto. Te vejo por aí. Caca, ele ficou nervoso mesmo. Eu ganhei um achievement que eu não consigo ver. Oh, peraí, tá aparecendo a minha tela de gravação aí? Pra vocês? Não, espero que não. Mas estranho, não consegui ver dessa vez o achievement. Ok. Morte aí. Beleza. Vamos lá. Nada de novo aqui. Tem sempre esse gato aqui. Eu não irei ser capaz de subir isso aqui em breve. Uma vez que isso aqui fique congelado. Aprecie enquanto o tempo... fica, o tempo continua assim, bom, né? Mas... beleza, vamos descer. Vamos até o Malarde. Malarde não, que Malarde... Malarde deu a luz a ratinhos e nós nunca mais falamos com ele. Eu alimentei os ratinhos e o Malarde se foi. Tem vários ratos, né, por aí. Eles vão ver... oh. O que vai acontecer com tudo isso? Eu acho que vai apenas ficar por aqui. Até que alguém apareça e jogue tudo fora. Isso deveria, tipo... isso seria como, tipo, roubar coisas boas. Vou ver o que o mamãe e papai acham. Com certeza eles iriam amar isso. Redecorar a sala de estar. Essa saída que eu nunca pude usar. Malarde. Malarde significa pato, né? Eu acho, né? Em inglês, sei lá. Uma vez eu vi por acaso isso. Tá trancado. Oh, man. Tá fechado de novo. Isso é uma droga. Ah. Eu estou, tipo, pessoalmente ofendida. Pra... por seja lá quem for que vive aqui. É, ou o que, ou quem. Ou o que, tanto faz. E aí, Rabino, boa noite. Hoje tá uma live quietinha, a galera não tá quietinha e tal. Tá assistindo aí na moita. Ou ninguém tá me assistindo, né? Eu tô aqui sozinha, solitária e triste. Pronta pra chorar e dizer por quê. Porque eu mereço isso. Cadê o cachorro? Cadê o Dogo aqui? Aí o Dogo latindo pra mim.
Não, hoje é dia de deixar a Idunzinha aqui só. Que triste. Beleza, vamos voltar. Vamos pro túnel, né? Ver se a senhorita Rosa está lá. Eu esperava vê-la ontem, né, aqui no jogo, mas ela não apareceu. O pickaxe, vamos ver se tem alguma coisa nova aqui. Cara, ela deve falar alguma coisa do Casey, cara, porque eles mataram a porra do Casey, cara. Ah, não vai falar nada, não. E essa bola. Cara, que droga, agora nós sabemos o que aconteceu com o Casey. Que ódio, cara. Coffee time. O cara da pesca tá aqui. Quando o inverno vem e a água congela, tem peixes para ser pegos. O túnel não é uma ruína inundada. É uma casa, um lugar para ficar. Com certeza isso funciona. Por favor, vai embora. Eu sempre escuto ele falando com ele mesmo. Que pena, cara. Não posso... Ah, cara, a senhorita Rosa não apareceu mais, cara. Será que ela acabou de... Ah! So cool! Lembra que eu falei pra eles que eu... Bem que eu notei que tava uma música diferente. Bem que eu falei pra eles pra fazer uma coisa juntos, cara. Pena que não dá pra eu... conversar com eles. Ah, que pena, cara. Mas tô feliz que eles estejam juntos. Olha a música, como é boa. E aí, caras? Sim. Fiquem seguros, certo? Uau, obrigado, mãe. Você é a nossa nova mãe? Aparentemente. Vida, cara. Ela acontece. Devagar. Na cara. Na. Eu desejo que esses caras que estão tocando deveriam shut F up. Hey! Veja isso. Será que eu vou poder tocar com eles? Peraí, já vamos ver. Se bem que eu não posso, tipo, tirar um baixo da bunda, né? Então. Não, não dá pra eu fazer nada. Acho que eu pudesse, tipo, tocar com eles, sei lá, né? Ah, para, a música é mó boa, velho. Esses adolescentes. Nada, eu não posso mesmo fazer nada aqui. Que droga. Queria realmente poder tocar com eles. Poderia, tipo, falar: ó, nós temos uma banda, nós vamos ensaiar hoje. Que tal vocês participarem? Pô, adicionar um violino e um saxofone seria o máximo, velho. Beleza. Eles estão falando aqui, assim, como eles não têm as minhas horas, né? Aí ela falou que as horas, né, o agendamento do trabalho deles, provavelmente a hora extra, essas coisas, são feitas por um computador. Então, não tinham o que argumentar, né, sobre horas extras e tudo mais. Que o computador fazia isso. Ele falou, ah, acho que isso aqui não adianta a gente tentar argumentar com o computador.
E que e perguntou se o que mexe com isso foi pro, te mandou pro inferno e falou que não, que só riu e ela riu também. E eles disseram que iam tentar ir perguntando se daria pra ir pro cinema, só que cada um tem dias diferentes de folga. Então, é como a vida real, né? Você marca um programa, mas você... Ah, eu trabalho de manhã, não, eu trabalho de tarde. Então nunca dá, né? Basicamente é isso. Ah, esse cara aqui... Ei, é você? Sim, sim. Por agora, pelo menos. Você sabe, eu nunca soube seu nome. Eu sou o zelador. Eu limpo e conserto. O que seja que for que seja necessário, você fez. Ah, ok. Então, como é estar em casa de novo? Coisas que você se lembra. Ainda... Eu não sei. Eu nem lembro de hoje. Parece que você esteja passando por coisas. Como você sabe? Chamo isso de experiência. Eu juro que tem algumas manhãs que eu me sinto cada pedacinho das velhas árvores. Você sabe, alguma coisa grande aconteceu. E eu sinto como se eu deveria acordar hoje. E desculpe pelos latidos, tá? De cachorro. Esses esquilos fazem um estrago nessas folhas. Tinha uma época que falaram aí que a gente podia fazer alguma coisa com esses esquilos e pá, e nunca consegui fazer nada com eles. Só ficam aí andando e sendo felizes. E tipo, eu aprendi uma coisa. Mas eu não realmente. Eu nem esqueci se realmente aprendi alguma coisa. Bem. E na minha experiência, as coisas grandes não te ensinam nada. Mas eles fazem a você alguma coisa. E algumas vezes você tem que esperar por um tempo e ver o que sai disso. O que sai disso. Eu já fiz alguns trabalhos honestos. Hora de sair. O jogo dos smelters essa noite. Vejo você por aí. Não se eu te ver primeiro, mãe. Easy. Esse cara, mano. Ele nem fala o nome dele. Ei, espera. Como você sabe meu nome? Genito, senhor Genito, Lord Genito, Bob Genito. Pensamentos. Poderia conseguir um trabalho de Genito, né? Zelador, né? E realmente gostar disso. Beleza, aqui tá fechado. Ah, outro cara novo. Ai, cara, eu fico pensando naquelas pessoas que se foram. Porque teve muita gente que a gente só tipo, conversou uma única vez. Que a gente só conversou uma única vez nesse jogo e nunca mais, entendeu? Eu fico preocupada com o que aconteceu com eles. O outono conceito tá acabando. E essa é a primeira vez que eu vejo essa espécie de criatura aqui, né? Esse verde, acho que é um sapo, talvez. Um lagarto. É a primeira vez que eu tô vendo, ou pelo menos a primeira vez que eu reparei. Bem, o outono tá acabando com certeza. Com certeza já se parece dessa forma. Eu já te vi aqui alguma vez antes? Eu fico muito tempo dentro de casa. Mas é legal dar um tempo. Parece um lagarto, né? É, também tô achando que sei lá o que é isso. Ou um sapo ou um lagarto, isso. É, isso é um brisket today. Brisket, eu não sei o que é brisket. Às vezes eu fico em pé no frio com meus braços de fora. E deixo um bom sopro de vento passar por mim. Me deixar com frio um pouco. Tipo assim? Sim. Tá funcionando? Sim. Sim. Está frio. Talvez tão frio. Sim.
Será que ela falou com as letras pequenas, quer dizer, tava tipo sussurrando? E aí, PS, oi pra você também. Mas ele não tem rabo, isso que é estranho. Ele é um... Se bem que, se você parar pra pensar, ninguém aqui tem rabo, já notou? Ninguém tem rabo, a Mai não tem rabo. É, entendeu? Não, faria, não seria tão estranho se ele não tem rabo também, é verdade, né? Eu acho que não é, pode ser um lagarto sim também. Sim, você não vai querer fazer isso por um longo período. Cara, eu tô doida pra ver a Mai de casaquinho, de toquinha. Cara, ela deve ficar muito fofa. Mas você então pode ir lá conseguir um pouco de café ou chocolate quente ou alguma coisa. O ciclo sem fim da vida. Isso é confortável. Um ciclo de conforto. Quase seria tipo... Tipo, você tá confortável, tipo, daquela forma assim, agradável, sabe? Tipo, você tá lá só deitado na sua cama quentinho, tomando um cafezinho. Aquele momento agradável, sabe? Confortável, quentinho, sabe? É tipo isso. Diz. Eu não tinha percebido o quanto está frio aqui fora até você mencionar isso. Está nevando. Eu sei. Desculpe. Você não deve se desculpar. Eu sou do Canadá. Eu tenho que me desculpar. Eu acho engraçado. Tipo, esse jogo aqui, ele é canadense, né? E... Agora que o cara falou que ele é do Canadá... Cara, canadense, todo mundo... Não é uma coisa muito comum aqui de brasileiro, mas... Lá fora, americano... Muitos países falam inglês. Eles zoam canadenses. Cara, canadense é muito zoado e eu não sei porquê. E esse jogo é canadense e os canadenses também se zoam, tá entendendo? E aqui é tipo um estereótipo de canadense pedindo desculpa com uma roupa xadrez. Incrível, cara. Eu irei abaixar meus braços. Isso provavelmente é uma boa ideia. Todo o sangue está correndo pra fora dos meus braços. Ok. Braços dormentes. Foi uma conversa aleatória. Sim, é meio difícil você reparar, né? Ih, não tem ninguém aqui. Que estranho, nem o Angus tá aqui. Nem o Angus, nem aquela menina lá, viada lá. Viada, YouTube, falei viada. Por favor. Holy crap! Agora que virou um lugar de tacos. Como é que chama um lugar de tacos? Eu sei que pizza chama pizzaria. Tacaria? Não sei como é que chama um lugar que vende tacos. Cara, aqui perto, no shopping, tinha um lugar, surpreendentemente, um lugar com comida mexicana. Mano, o burrito era meio, um pouquinho caro, mas o burrito era gigantesco, maluco. E era maravilhoso, era uma refeição completa, assim, um burrito. Só que aí fechou, o que é uma pena, cara, porque, tipo assim, aqui, onde eu moro, tem tanta coisa boa que poderia ter, mas não tem porque, sei lá, acho que o público não se interessa muito, só interessa pelo básico, né? Que uma pena, cara, porque a comida mexicana era uma delícia, os tacos eram uma delícia, as tortilhas eram uma delícia, nachos, burritos, começa a babar. Isso é a melhor coisa que aconteceu na cidade desde... Eles acabaram com todos esses... lanchinhos no jantar, nós tivemos internet. Nós ainda estávamos usando Cyberfish até, tipo, 2 anos atrás. Porque, tipo, aqui eternamente 2 décadas atrás. Eu comi burrito só uma... eu comi burrito uma vez só, mas estava ruim. Caraca, Rabino. Acho que essa é a frase mais triste que eu ouvi nessa semana inteira, mano. Eu comi um burrito uma vez só, mas estava ruim. Tacaria. É tacaria que chama? Ok, tacaria. Tipo, demora 3 dias pra você torrent a movie, né? Tipo, baixar por torrent um filme, né? Torrent, eu imagino que todo mundo sabe o que é, né? Nossa, muito triste, Rabino. Cara, um dia, se eu puder, assim, puder fazer um encontro entre meus inscritos... Inscritos não, né? A galera que me assiste e tudo mais... E tal, seja no YouTube ou no YouTube... Se eu puder fazer algum dia um tipo de encontro... Sei que vai aparecer meia dúzia, entendeu? Mas eu vou dar, tá feliz?
Sei lá, vejo que eu dou um jeito de fazer um burrito aí pra tu, Rabino. Sei lá, cara, porque é muito... Cara, burrito é uma delícia. E, tipo, é super simples de fazer. Cara, burrito é uma refeição gigantesca enrolada, cara. É maravilhoso. É, tempos bárbaros. Deus. A vida continua, hã? Legal, cara. Ah, meu Deus. Eles têm entrega! Eu irei comer bastante tacos. Ah, o carinha... Esse cara veio parar aqui, mano. Meu Deus do céu. Ele tá sem trabalho em tudo. Você é o cara do taco agora? Eu quero dizer, eu fui contratado por um artesão de tacos. Mas eu quero dizer que isso significa que eu tenho que ficar segurando essa placa na neve. Vou que tá escrito Taco Book Now. Ah, tá dizendo que estão contratando. Pô, seria um bom lugar pra mais trabalhar. Cara, eu sempre quis trabalhar em algum lugar assim de comida. Tipo no Starbucks, no McDonald's não, porque é ruim. Mas tipo, Starbucks ou algum lugar que venda comida japonesa só pra poder me encher o bucho assim, sabe? Sempre penso isso. Ia trabalhar que nem uma condenada, mas ia ter sushi e ia ter café de graça. É isso aí. Nem que seja um café por dia, já tava feliz. Se bem que provavelmente, se você trabalha no Starbucks, você não vai ter grana pra comprar coisa do Starbucks. É basicamente isso. Não menosprezando, tá? Mas eu sei que não é, tipo... Você não vira milionário, né? Então... Né, cara? Você trabalha em uma tacaria? Mano, enche o bucho de taco, cara. Eu seria muito feliz. Já comeu aquele Taco Bell? Nunca comi. Cara, é uma pena, cara. Muita coisa boa só tem em São Paulo, cara. É uma pena. Mas que ambição ruim trabalhar no restaurante? Não acho não, cara. É uma coisa simples. Dá dinheiro e dá comida, cara. Não preciso de mais nada. Não tá realmente nevando assim, tanto assim. Está nevando. Tem neve no céu, caindo. Como são os tacos daqui? Bons. Eu gosto de tacos. Não existe uma pessoa na Terra que não ama tacos. É, bad news. Minha ex odiava tacos. Sério? Boas novas. Agora ela é a sua ex. Se divirta com os tacos. É, isso paga. Esse cara aqui, ele bem é essa visão mesmo de que você aceita qualquer coisa pra viver, né? Basicamente isso, né? Você não tá feliz, mas você tá pagando, então beleza. Taco Book. É, jantar aí. Nós entregamos, por favor. É, tips, é, faça doações para nossas pessoas, nossos entregadores. Lá nos States, esse jogo aqui ele é canadense, mas ele tem muita coisa... Eu não sei como é que é bem essas coisas de escola, de vida no Canadá, mas assim, mais ou menos que é nos Estados Unidos, e é bem parecido, né? Comer tacos é uma coisa comum, mas eu acho que não era isso que eu queria falar. Deve chegar em outras capitais. Tomara, cara, eu queria muito um gancho de tacos. É capaz de aqui no Rio também ter um Taco Bell dessa vida, mas é tipo só em lugar rico, sabe? Eu costumo falar que aqui é tipo... Existe dois Rio de Janeiro, o Janeiro dos ricos e o Janeiro dos pobres. É basicamente isso. Tem a Zona Sul, que tem tudo. Tem bons transportes o tempo inteiro, boas escolas, boas academias, bons restaurantes e o resto não tem nada. É basicamente isso. É, tem sentido falta do lugar da pizzaria? Por que não tenta uma pizza de taco? Babano. Uau, isso soa incrível. É, está preocupado com a sua saúde? Tente os tacos de repolho. Repolho? É isso? Detuce é repolho? Eu não me lembro o que era, Detuce. Não, eu recuso. Sai daqui, criança. Eu tô trabalhando. Olha o cara aqui sozinho. Vai ter um amigo dele pra falar dos smelters. Ok. Ele não fala nada. Ah, não. Ele fala assim. Não consigo falar com ele. Beleza. É a primeira vez que eu tô falando. Quem é você, cara, que eu tive aqui todos os dias?
Você não me viu por perto? Não. Bem, eu percebi você. Isso não é estranho nem nada. É um pouco, tá um pouco frio pra ficar lá de fora, não tá? Alguém tem que ficar aqui fora. Ei, você é um fã dos Smelters? Sim? Não. Vou fazer o cara feliz. Ah, sério? sim. Go Smelters? Go Smelters. Go Smelters. Ah, legal. Pô, aqui tá fechado, né? Acho que é aqui que eu poderia subir pra poder ver aquele carinha do saxofone que agora tá ali embaixo. Vamos lá. Dá pra eu subir ali? Vamos lá. Opa. Beleza. Vamos subir aqui e ver se tem alguma coisa de novo. Isso aqui, eu sempre penso que isso aqui poderia estar aberto, essa tábua ali, né? Mas nunca consegui abrir. Ah, deixa eu ver uma coisa que eu esqueci, ia esquecer. O nome daquele menino. É esse aqui. O Rosmo. Lori M. O nome dele, Lori M. Sai daí, pum. Deixa eu passar, caralho. Vamos ver as notícias. Acho que não tem como eu subir ali sem subir pelo prédio. Quais são as novas? Será um inverno bem frio. Pior em anos. Como eles podem prever isso? Ah, o futuro é sempre um trabalho de achos. Ok. Não tem como eu subir ali. Infelizmente. Ok, vamos. A gente pode ir no Snack Falco. Provavelmente eu tenho que falar com o Greg pra poder ensaiar hoje. Mas vamos primeiro pra cá. Ver se a gente fala com o Jeremy. Dá um rolê estranho aí com o Jeremy. Aqui tá aberto agora. Vamos ver. Eu sempre pensei que isso aqui estaria aberto algum dia. Ela tá andando sozinha. Meus bebês! Ai, que nojo, Mai. Meus pequenos bebês ratos. Bem, não tão pequenos agora. Eu fiz isso. Vocês se libertaram. É um milagre. Eu apenas irei curtir esse momento por um pouquinho. Não se preocupem comigo. Até eles comerem meus olhos. Ok? Curtindo o momento com atos nojentos. Beleza, saí. É tudo que eu posso fazer aqui? Ah, só posso entrar aqui e os ratos nojentos brincarem comigo. Eu não posso fazer nada, não posso andar, não posso fazer nada. Que droga, cara. Queria dar uma voltinha aqui, daí é a primeira vez que eu posso entrar aqui. Mas o Jeremy deve estar por aqui. O Jeremy não tá aqui hoje. Não. Cara, eu gosto de dar os rolê com o Jeremy. É sempre diferente. Ela não vai falar nada aqui. Não, cara. Sério, depois de tudo que aconteceu. Ah, que droga, cara. Não vai ter rolê com o Jeremy hoje. Um gato que gosta de ratos. Sendo que o Lori M é um rato, né? Uma coisa curiosa. Isso é curioso, porque tem gatos humanos, né? Humanoides, né? E tem antropomorfos, né? E tem também ratos. Antropomorfos, humanoide. Antropomorfo é tipo, é algum. Antropomorfo é quando alguma coisa que não é humano tem características humanas, tipo a Mai. A Mai, ela não é humana, ela é um gato, mas ela tem a característica humana o quê? De andar sobre duas pernas, de falar, de usar as mãos.